Thursday. Thursday. Logo que você perde a mesa, você não tem mais nada pra fazer. Você não é igual o Zoo, que você faz um gigante com vassoura na volta. É meio esquisito. Eu não gostei nem um pouco. Nice, tem alguma defesa pra sua caravana micropeniana? Digo, micropina. Então, pelo menos é live da Wizard. Eu nunca boto fé no deck de Murloc. Ele tá morto ainda. Easy. Bush. Ô, louco, valeu, Gosto, pelo 50 conto, ou 30 conto, mano. Mãe, acompanho você no YouTube já tem um tempinho e na última sexta você fez um gank na live da minha namorada. Ela ficou muito feliz e conseguiu atingir afiliado com a sua ajuda. Eu gostaria de pedir um favor, poderia jogar uma partida com a gente? Não. não. Isso, galera, vocês não vão acreditar, velho. Pode parecer zoeira, mas te juro pra vocês, numa floresta, ali no... Falei num sítio em Atibaia. Tinha um florestão lá, mano. Entrei lá, velho. Encontrei, mano, um saci, velho. Saci que falava assim: companheiro, tô aqui para mostrar para meus companheiros que eu vou administrar o Brasil de verdade. Aí chegou outro saci do nada, velho. E falou, eu não sei imitar esse outro saci, velho. Mas ele era meio... Ele só tinha um pé direito. Só um pezão, grandão direito. Ele fala, tem que vir no tocante isso aí, meu. Isso aqui, eu tô imitando só um bolsa falando estranho. Eu não sei imitar o capitão, tá ligado? Aí, mano, ele chegou, tá ok. Falou, mandou tá ok, assim, pro Lola. Aí eu olhei os dois assim e falei, nem fudendo, mano. Se esses dois sacis existissem, velho, eu tenho certeza que o brasileiro é tão sem noção que botava os dois na presidência. Aí eu te juro, mano. Aí, mano, só que eles começaram a debater ali, mano. Eu não entendia porra nenhuma dos dois salários. Um falava lá, e o outro. Aí, mano, um começou a falar mais alto que o outro, mano. Chegou uma hora, mano, que eles foram passar uma rasteira no outro. Só que eles passaram a rasteira em mim também, mano. Aí os três caíram, velho. Faz sentido. Isso aqui se invoca uma criatura de custo 6. Morri! Tá porra, que susto, mano! Da puta, velho. Meu Deus do céu, velho. Meu cu, velho. Bonita essa camiseta. Queria ter uma igual. Você não tem ainda a sua camiseta? God fucking gamer! Nem fodendo. Se você deseja... Pera, cadê? Boa luta pra você, colega. Você ainda tá frustrado? Jogando videogame? Você sente que não tá dando o seu melhor na sua gameplay? Você acha que tem como melhorar? Seus problemas acabaram, velho! Porque agora, exclamação camiseta pra poder comprar sua camiseta God Gamer! Comprando sua camiseta God Gamer! Disponível em duas cores, você vai melhorar suas habilidades micropenianas de um jeito nunca visto antes. Não deixe de passar essa oportunidade. Se você tentar comprar essa camiseta agora, a sua chance de ganhar um palpite de pudim vai aumentar em 200%. Lembrando rapidamente que 200% e 0% é nada. Não deixe essa oportunidade de passar. Exclamação camiseta! Compre já a sua! A não ser que você more no Nordeste e o Norte. E aí o frete vai comer. Mas aí se você é rico, você pode comprar.
Aqui tem outro exemplo de jogo. Dou uma olhada no meu oponente, tô fechando uma trinca aqui, tô cheio de dragões, eu fecho a trinca e das trincas aparece pra eu escolher um Caligus. E eu tô de dragão, e aí você fala, caramba, Caligus é incrível, Caligus é absurdo, é a melhor peça do jogo pra dragão. E aí, normalmente você quer Caligus, mas só que eu olhei meu oponente antes, ele é Deathwing, e Deathwing normalmente usa barão, às vezes, pra você... ou outras peças de Último Suspiro interessante que você quer matar antes de matar outras peças, né? É sempre essa artimanha. Então pega o Zap, que é bizarro, e tira um proveito absurdo dele nesse jogo, porque eu fiz a leitura do jogo de novo. Olha como eu me dou bem nessa situação aqui, né? Ele... o meu Zap... Hã? Pera, fui enganado? Era... corta! Corta! Alô! What the fuck? Ué! Que tal o Zap mais frio e calculista da minha vida? Vim passar essa porra! Brabo demais! Seguinte, vou fazer teu funk ao vivo aqui, tá bom? Manda boa! Vamos dar, vamos ver se vai ficar bom esse negócio aqui, ó. Rosângela, safadaço! Bonitaço! Safadaço! Eu tenho muito poison com isco divino, velho. Eu preciso do gol, velho. Eu preciso do gol. Perdemos. Fodeu. A mesa dele depois, né? Certo. Então vamos tancar, velho. Não tem problema. Nem precisei meu super combo, velho. Pum! Farmado, dog, velho. Farmado! Olha lá. Olha a play dele. É que o deck é quebrado demais, né? E aí você vê que o jogador é exímio, velho. Tá subindo como, velho? Meu Deus do céu, velho. Se eu vou ganhar, eu vou aniquilar os oponentes, velho. Tipo, o oposto. O cara... é tipo aqueles RPG assim, mano. O mestre fala... você vê um posto na sua frente, velho. Aí você fala... um posto? Ele tá fazendo uma coisa? O mestre fala... não, é um posto. Ele tá parado. Tá parado na sua frente. Você vai fazer uma coisa? Então o jogador... ele não tá fazendo nada. O mestre fala... não, ele... tá parado ali. Aí o jogador chega e fala... vou atacar uma bola de fogo nele, velho. Aí a bola de fogo explode o posto e cai um pedaço de pau e mata o jogador, velho. E assim a gente ganha com o posto. É um 3 aí fez, tá ligado? Se rodar, eu mando entregar cerveja na sua casa gelada. Da hora, eu queria uma casa gelada. Beleza. Se não é calculado, não é cagado. Preciso. Nem isso aí. Não tem algum top deck, era um passo furtivo. Ah, não é possível! Não! Passo furtivo era o único top deck que eu não consegui usar, velho. Oh, meu Deus do céu, velho. Não, velho. Oh, meu Deus, qual é jogo? Eu joguei tão benzinho pra você fazer isso. Qual é jogo? Não me pune assim, velho. Qual é, joguinho? Não faz isso comigo. Qual é?
Não faz isso, Hearthstone. Ganhável. Leiloeiro. Socorro, velho. Uai! Qual é, velho? A única carta que eu não podia, velho. A única. Lendas dos personagens do folclore. Saci é meio lixo, né? Ele só faz um furacão, zoa todo mundo, tipo eu. O Curupira é fortão, que eu saiba. Mas nada extraordinário. A mula é só uma mula, né? Lenda do lobisomem tem no Brasil, velho? What? Lobisomem é bruto. Boitatá é cabuloso, velho. Deve ser cabuloso, olha essa porra. Olha o boto. Cachorro. Godzilla é brasileiro? Dá meus bichos papão. A lenda da cuca. Vou ler isso aqui. A cuca no sítio de pica-pau amarelo. Confira. Músicas de cuca. A cuca nas artes. Quero saber os poderes, velho. Vamos ver se. Tier folclore brasileiro. Sem cabeça? É isso aí. Criaram um tier. Tem um tier. Existe. Verídico. O Itaitai Caipora. Caipora é bruto também, né, velho? Curupira. O mula é lixo, velho. Licença. Download de imagem, crente de tier list. Vamos lá, Buitatá, Boto, Caipora, Cuca, Curupira, o Homem do Saco, patético. Yara, o Yara tem os poderes da hora. Lobisomem é cópia, certeza. Não é brasileiro, você copiou de algum lugar. Negrinho do Pastoreiro, não sei se esse cara. Saci é ok. Mula é só uma mula, velho, com a cabeça pegando fogo. Esse é o tier definitivo aí de Battlegrounds, velho. Pra quem quer começar a jogar o folclore brasileiro de Battlegrounds aí, ó, já sabe aí os melhores. Vamos ser mais realista, né? Boto é tirar, velho. Tirar, vai. Boto não é muito flexível, você tem que forçar a composição. É meio complicado. O Boitatá e a Cuca são extremamente flexíveis, né? A Cuca faz tudo, velho. A Cuca faz tudo, que sabe. Boitatá, mano, é uma cobra gigante de fogo. Não faz tudo, mas desce a porrada em tudo. Mulete. Galera, é só uma mula, velho. Pega fogo. No máximo ela vai causar um incêndio florestal. Começa aí, né, mano? A mula anda aonde? Aonde a mula sem cabeça anda no Brasil? Só tem pântano fechado essa porra do Brasil, velho. Só tem floresta fechada. Ela vai andar por aí, bota fogo na floresta e toda. Se mata, mata a floresta e volta. Mano, por que essa porra existe, velho? Acaba com a Amazônia, acaba com os animais, mata a porra toda. Só vai se matar, velho. Terrível, velho. Terrível. E num campo aberto, é um bicho, um cavalo, uma cabeça pegando fogo, velho. Nem sabe pra onde tá indo, velho. Ela destrói o pulmão do mundo. Ela destrói. O Homem do Saco é patético. Cópia. O Negrinho do Pastoreiro, eu não sei o que ele faz. Eu não sei o que ele faz. O que o Negrinho do Pastoreiro faz? O cara ajuda a encontrar o que é perdido. Então, se você perder no jogo... Então, o Negrinho do Pastoreiro no Battle Royale é tipo assim. Você usa ele, você vai perder, ele morre e aí depois do próximo jogo, o Bob vai te dar uma roletada boa e vai te dar a cuca. E aí você ganha o jogo. É isso que o Negrinho faz. Te ajuda no próximo jogo. Mas aí é ruim, né? Você quer jogar pra perder pra ganhar depois? Você quer ganhar e ganhar. Lobisomem? É que o lobisomem é cópia, velho. Lobisomem não é brasileiro, velho. Não é possível. Tirar no mínimo? É que ele é humilde, né, velho? É tipo o Van Cleef, o Saci. Você pode bufar um pouco de tudo, mas é meio lixo. Você tem uma memolência pra fazer um pouco de tudo, mas é meio lixo, sabe? Você pilantra, faz um furacão, foda-se, tá ligado? Você tem mobilidade ruim. Você pode estourar o cooldown pra soltar a mobilidade do furacão. Daí você tem uma mobilidade boa nesse momento. Mas aí você tem que esperar o cooldown do furacão. Você não pode só andar no furacão. E aí fode o rolê, velho. Aí fode, tá ligado? A Yara só tem um poder. É encantar os caras lá. É só um cooldown apelão. De resto tem nada. Curupira, mano, tanque sólido. Caipora é tipo Curupira, só que melhor.
porque eu acho que ela tem uns poderes mágicos, se não me engano. Curupira deve cair de boca também, né? Direto, né, mano? Assassino sobe um tiro por ter uma piada bem apontada, vai. Vamos colocar um B aqui, velho. Falou, tem um bom late game. Hora o fogo vai consumir todo o oxigênio. Aqueles hard carries, né? Bem fudido, velho. Bem bosta, assim, velho. Se o jogo dura 40 minutos, a mula sem cabeça carrega, velho. Mas até lá, mano, a Cuca tem que estar dando suporte o jogo inteiro, velho. Foda. Foda. Essa discussão merece ser discutida, mas sério. Exatamente isso, tem, gente. Mas não é só a sua, não. Esse que é foda. Ele... Todo mundo. E hoje em dia deve comer os pais também, né, velho? Porque agora, mano... Ninguém é de ninguém mais, velho. Tá certo. E não esquece, galera. Doideira. We'll be right back.